E esse concorrente do Love on Top vai mesmo apagar a conta de Instagram. A novidade foi adiantada esta quinta-feira, dia 28 de fevereiro, através da mesma plataforma. Vou estar ausente. Durante uns tempos vou cancelar o meu Instagram, por isso não fiquem admirados caso não vos apareça aqui, publicou no Insta Street. À TV 7 Dias, a namorada de Pedro Ortete revela que um retiro das redes sociais às vezes faz falta. Ponto, estou a organizar a minha vida e assim não me distraio, afirma. Ponto, a alentejana está focada num curso de estética de pestanas e garantiu-nos estar muito feliz. Margarida Aranha quebra o silêncio e fala sobre Filipa Lopes. Margarida Aranha e Pedro Ortete sentiram o clique no casamento de Nuno e Cintia, mas já há muito que se conhecia. O barbeiro era namorado de Filipa Lopes, também esse concorrente do Love on Top, que não gostou nada de ver este novo casal, sentindo-se traída pela amiga. Margarida tem-se mantido em silêncio relativamente a esta polémica, mas, depois de receber muitas críticas, vem agora a público falar sobre o fim da amizade com Filipa. Estou cansada deste assunto. Valeu a pena perderes a amizade da Filipa por um homem? Perguntou um dos seguidores no Instagram da jovem. Vai ser a primeira e última vez que vou falar disto, pois desde que este assunto se tornou público tenho recebido este tipo de mensagens constantemente. Encheram-me a caixa de mensagens com perguntas e ofensas e vou falar disto agora porque estou cansada deste assunto e não quero andar a falar de pessoas que não estão presentes. Começa por dizer...